Será que tem uma inteligência artificial que analisa vídeos virais, mostra os vídeos que estão bombando no seu segmento, cria um script falando o que que tá bom ou ruim? Claro que sei, porque eu sigo o Johnny Lan. Ainda não? Então me segue aí. Você ainda consegue buscar pelo seu nicho os melhores vídeos que estão bombando tanto no YouTube quanto no TikTok? Na versão gratuita você tem 15 toques para criar roteiros com gatilhos, e ele ainda avalia se esse roteiro de vídeo viral que você quer gravar está bom ou ruim, te dando notas e o que você pode melhorar. É legal, não é? Você ainda tem ferramentas para otimizar o conteúdo dos vídeos. Ele é praticamente um especialista para fazer você viralizar na internet. E o nome da ferramenta é a Lazy Lines. Com essa inteligência artificial você tem um assistente 24 por 7 para criar scripts virais para você. Então já comenta aí, me curta e me siga para mais vídeos como este. Quer receber esse link? Digita aqui embaixo, Leopoldina, que eu mando o link para você. Meu nome é Johnny Lan. E agora você já sabe.